Mauvais. D'accord. Vem, vem cidade, vem. Boa. Vem. Eu. Muito bom. Bom. Perfeito. Vamos. Isso, garoto. Vamos. Força. Vem. Boa. Vem. Eu. Boa. Tá de chão. Vamos. Muito bom. Vem. Isso. Vem. Força. Vem. Muito bom. Vem, lá em cima. Eu. Muito bom. Isso. Vamos. Muito bom. Força. Saltou. Vem. Muito bom. Isso. Você, Henrique. Vamos. Vamos. Intensidade. Vamos. Saltou. Vem. Muito bom. Vamos. Levanta. Capricha lá. Muito bom. Muito bom. Pode sair. Vamos. Boa. Isso, bem coordenado com esses braços, beleza, vem! Muito bom, muito bom. Amor? Isso. Salta e leva bem. Isso. Quero ver se fecha de novo, vem! Pode sair, vamos! Boa! Vamos, vamos! Isso! Eleva bem! Vem! Boa, garoto! Vamos! Isso, Henrique! Vamos, intensidade. Isso, olha pra frente. Vem. Isso. Fica lá, na mão do meu goleiro. Vamos. Pode sair, vamos. Outro. Isso. Vamos, Henrique. Salta. Vem, vem. Boa. Vamos, Henrique. Vamos. Vem, vem. Lá em cima. Muito bom, garoto. Muito bom. Vamos. Isso, vamos. Vem, vem, vem. Boa. Vamos, Henrique, vem, vem, Henrique, vamos. Isso, salta, vem, vem. Boa, vamos, velocidade, vem, vem. Muito bom, Henrique. Boa, vamos, vamos, Henrique, vamos. Vem, vem. Boa, garoto, vamos. Toca lá, vem, vem. Pode sair, vamos. Isso, vamos, vem, vem. Vem. Vem, Henrique, vem. Boa. Sai, vamos. Isso. Salta. Vem. Muito bom. Vem, vem. Sai, vamos. Oh, isso. Vamos. Vem, vem. Boa. Vem, vem, vem. Muito bom, muito bom. Pode sair, vamos. Isso. Saltou. Vem. Boa, garoto. Vem, vamos. Boa! Boa! Vamos, Henrique, vamos! Isso! Vem!
Boa! Quero ver, quero ver, vamos! Vem, vem, vem! Boa! Vem, vem, vem.